pessoal, sejam bem-vindos a mais um Let's Play, neste caso Sword Legacy Omen. Eu sou o Settings e comigo tenho o Condestável, que vai jogar o jogo. Olá, como estás? Tudo bem? Está tudo, vamos a isto. Isto é Vamos mais um a isto. daqueles jogos de do Humble Monthly. Penso que seja o último que nós vamos cobrir. Então quer dizer que vamos ter que salvar a princesa. Muito bem, vamos aí embora. Original. Lelf is dead and Egraine. It can, and it is. To secure the princess, we must formulate a strategy. Strategy? To hell with that bloody calm. Your pointless meeting brought this doom upon us. I too was tricked, priest Leyr. My vision was unclear. A ruse, perhaps. We were betrayed, Merlin. Whoever it was, I'll gut them all to save Egraine. Este Uther é o pai do Arthur. Think, fool. Would she be safe amidst your mindless... Bloods, qualquer coisa. More than now as we speak, help me find her and we'll escape this bloody nightmare. Isto é quase a mesma coisa que Dark Quest 2. Mas melhor. Os gráficos. Temos o bárbaro e o mago com o staff na mão. Olha para mim, sabe? Acho que eles estão a tentar passar a porta, olha, bum. É melhor sair daí antes que eles entrem. Espera aí. A mesma voz. Não, um é. Então vá, bora embora. Vamos embora. Parte de Rinona? O que é que isso significa, isso aí? Quer dizer que tem mais rap, mais bad rap. Credo, sim, mas... Campfire? Disarm kit. Olha, está aqui, gente. Espera, isto é inimigo ou é? Não sei. Aí sabe dizer assim, ah, quando selecionado, quer dizer. Olha. Sir Uther, thank the gods! Duane, you're alive! Thank the gods! As well, but where's Britta? She left to defend the East Corridor and locked us here, sire! It appears we are trapped here, Prince Leia. Again with the wise remarks, Merlin, put your damned sorcery to use and get us out of here! Oi, Mr. Knight! Hey, you silence! Este aqui é tipo... Silence my sweet Fanny, kid. The world's burning and you need my skills. Sweet Fanny, ela. You can rot in that cell, thief Duane, and me the spare. There is no spare, Kisa. Sweet Terra, praised be her name. What did I say? Enough theatrics, Gwen. A fate far worse than death waits, and your humorous quips won't save us. What? Who are you? Do I know you? But you can, and aid us. Would you kindly open your cell door? Duane the lawyer Lancer joins the party. Gwen the devious thief joins the party. Como é que será que o outro é selecionado? Qual é o guincho que ele vai fazer? Tá bom, tá bom. Tá bom, eu vou pôr aqui, peraí. Ah, bem. There you crazy vagrant happy Merlin, how did you? Never mind, everyone stick close. Olha, foi muito rápido para ali. Quer ver o bad rap mais um? Suspicious note, crumble parchment with a single shady sentence. Fguak tek flares roi tel. É ao contrário, olha, let. Yeah, lê lá isso outra vez. Let não sei o quê. Let your self get caught. Caught. Let yourself get caught. Interessante. Não vês que ele é um peasant? É um soldado peasant. They can't kill you if they can't reach you.
É verdade. For the will of Wessex, kill all who stand in our way. Wessex, I'll crush you, murdering cowards. Posso pôr aqui mais um. E pôr-me Overwatch. Sabe, vem cá que eu dou-te com o meu spear. Mas também tem 10, queres ver? Não consigo fazer nada. Anyway. Só se este for ranged. Custa 3, vê lá se consegues. Não. Ai. Não, é ranged, mas. E o outro? Ah, é, então toma. Blocked. Yeah, book you. Co- não! Blocked. Ai, toma lá. Obra, ai, toma. Toma. Bleed. Será que esse é o backstab? Flank attack. Flanco não é o mesmo que back. Acho que não é. Ah, não é não, back. Flank é, é os é lados. Lado. Tal como no Agfu. Olha o morcego. Ui! É lá, toda a gente é morta, o que é isto? Tem muita gente, olha para isto. Ah! Saia! Brita, oh no! Oh no! Saia, they took Lady Grain, I failed you. My square, it is I who failed my vows, but there's still hope. No, they're coming, we won't make it. We're not leaving you behind. Epá, essa voz é muito forte. We're not leaving you behind. There's no time, please, we must save Lady Grain. Olha lá, mais gente morta. Yeah, olha lá este. Este era gordo. Até esta gaja ficou sem uma cabeça. Só tem uma que pode ser perigoso. Nani? Ah! Um ar cheiro. Olha ele. Ah! Se eu não consegui fazer um teleporte do arqueiro cá para o meio de nós, é que era. Vou experimentar. Ah, yeah! Le... Bitch. Oh, Ela! Viste ela? Uau! Com uma faca! Com uma faquinha, é cortou! Preciso ter força de braço, meu! Tem mais força que o soldado normal! Sim, eu assim... E ela... E ele... Oh. Essa foi demais! Pá, mas mesmo assim vou... Em Overwatch. E o Merlino também dá para fazer qualquer coisa. Olha, vou ficar com o, em Overwatch com o Merlino. Ah é? Então toma lá. E aí, crit. Nope. Block. E às costas. Quase. Toma. Achievement unlocked. Failed vows. Luther and his newly formed party escaped the dungeons of Tamworth Citadel with no sign of Princess Igraine. Amidst failure, the knight vows to make things right. Lord found 6-6, enemy defeated 3, renown 7, gold 24. Proceed. Luther and his cohort fled Mercia like rats, grimly realizing everything dear to them was lost. Including Princess Igraine. More than ever, theirs was a broken Britannia, in need of a symbol to inspire change, in need of an omen. Mm-hmm. Por isso é que é Sword Legacy Omen, já viste? E então, conta-me lá. Em relação ao gameplay, isto é por turnos puro e duro, estilo Wakfu, pronto. Sabes que eu gosto disso, não gostava, mas agora eu gosto. É verdade. Isso para mim é um thumbs up. O artwork também parece estar interessante. A música está a fazer loop muito, muito rapidamente e é sempre a mesma. Sim, concordo plenamente. Tenho pena deste jogo, ao contrário do Dark Quest 2, que nós fazemos o vídeo ontem, não ter co-op. Estes jogos são feitos para co-op, quase.
Estas sequências podiam ter um bocadinho mais de, olha, voice acting ou então música, só se ouve os passarinhos a silviar. Epá, eu gosto de ouvir passarinhos a silviar, tanto como a... Cidão comum, né? Sim, exatamente, mas... Ok, pessoal, obrigado por ver, isto foi o nosso First Impressions aqui do... Sword Legacy Omen. Sword Legacy Omen, exatamente. Espero que tenham gostado e até à próxima. Até lá.